Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o professor Márcio Bandeira, professor do programa Música na Escola. Estou aqui mais uma vez para esta nossa aula para conversar um pouco com vocês e apresentar um pouco dos instrumentos musicais. Instrumentos musicais que nos emocionam, que oferecem aos nossos ouvidos e ao nosso coração paz, equilíbrio, beleza. Os instrumentos musicais, geralmente, eles são bonitos até de ver, né? E quando a gente ouve, a gente acha mais bonito ainda. Então, eles são esteticamente bonitos. E aqui nós temos alguns instrumentos que poderemos conversar um pouco. Inicialmente, eu vou falar os nomes desses instrumentos. Nós temos aqui o trombone, o eufônio. Esse instrumento que eu apresentei, iniciei a aula tocando, é a flauta transversal, porque nós tocamos ela nesta posição. Temos aqui também o clarinete e temos também o sax. Em geral, os instrumentos musicais são divididos, organizados em família. Da mesma forma que nós temos a nossa família, os instrumentos musicais também são organizados por família. Existem as famílias dos instrumentos de percussão, que são aqueles instrumentos que nós precisamos bater, nós precisamos percutir, tocar para fazer o som. Por exemplo, pandeiro, bombo, tambor. E esses nossos instrumentos aqui são instrumentos que pertencem à família dos instrumentos de sopro. Porém, dentro da família dos instrumentos de sopro, existe também uma subdivisão, que são instrumentos de metais e instrumentos de madeiras. Então, vocês podem pensar assim, ah, é muito simples. Instrumentos de metais são aqueles que são feitos de metais. E instrumentos das madeiras são aqueles que são feitos de madeira. Inicialmente, lá ao longo da história, realmente esse era o princípio de que haveria os instrumentos feitos apenas de madeira e os instrumentos apenas de metais. Mas com o avanço da indústria e da tecnologia, os instrumentos passaram a ser construídos também com outros materiais. Inclusive, os instrumentos que são historicamente construídos de metais podem também hoje serem construídos de plástico. Um plástico mais endurecido, mais resistente. Enquanto instrumentos também que antigamente eram feitos apenas de madeira, hoje também já são possíveis serem construídos com metal, como o exemplo da flauta transversal, ou também de um material plástico endurecido, como é o caso do clarinete. E no caso do sax também é um instrumento produzido de metal. Mas historicamente, a flauta, por exemplo, a flauta transversal, ela era produzida, era construída de madeira. E curiosamente, esse instrumento, flauta transversal, clarinete e saxofone, eles são instrumentos que surgiram a partir daquela aula da flauta doce, da família das flautas. Então, a flauta transversal, com toda a sua beleza e todos os seus recursos de botões, de chaves, ela é um desenvolvimento daquele instrumento antigo, que era a flauta doce. Assim também o clarinete, ele tem uma história. É um instrumento também considerado um instrumento antigo,
E ele tem a sua história também envolvida com um instrumento do passado chamado charamel. E também tem a mesma ideia de notação com a flauta doce. E o nosso instrumento, talvez seja o instrumento mais comum que vocês encontram, né? Na TV, nos shows, na igreja, na orquestra, é o sax. Esse nosso sax é um sax bem pequenininho. É o sax soprano curvo. Mas existem outros tipos de sax. Então agora, eu não vou me alongar muito, mas eu vou experimentar cada instrumento desse e demonstrar para vocês a sonoridade desses instrumentos. Eu já iniciei a nossa aula demonstrando para vocês o som da flauta transversal. Descobrir qual é a semelhança, qual é a diferença entre um e outro. Até uma próxima. Tchau!